Oi, gente, tudo bem? Paulo Tavares aqui do canal Seja Violeiro e Violão Web e trazendo para você mais uma videoaula de viola. Dessa vez a música Telefone Mudo, uma música muito bacana, um sucesso muito grande, gravado por vários artistas, né? Eu acho que é uma das músicas mais gravadas dos últimos anos aí foi essa música Telefone Mudo. E também atendendo pedidos aí do pessoal do canal, dos nossos inscritos, nossos parceiros, que pediram para tocar essa música, para fazer a videoaula dessa música. E a gente vai fazer ela bem detalhada, bem explicadinha para você fazer com muita facilidade, colocando aí embaixo a computação gráfica para você acompanhar, né, e conseguir executar com muita tranquilidade. E se você está tocando aí, está aprendendo, está sentindo que tem que melhorar a sua técnica, que tem que aprender um pouco mais, quero te convidar para conhecer o curso sejavioleiro.com. Um curso muito bacana, com ótimos resultados, tá? Os alunos têm gostado muito mesmo, têm aprendido com muita facilidade. Você aprende ponteados e tocar e cantar desde a primeira aula. Então, se você está aprendendo, se você ou quer aprimorar o que você já sabe, conheça o curso sejavioleiro.com, tenho certeza que você vai gostar. Tá aqui na descrição do vídeo, é só você acessar para conhecer aí, tá bom? Vamos lá! Quero falar para você também o seguinte: tem um link aí na descrição do vídeo, onde eu disponibilizei para você um e-book, tá bom? Completinho, onde tem um dicionário de acordes para viola. É afinação de Mi e de Ré, para você que toca em qualquer das duas afinações, tem lá um monte de acordes para você, um dicionário de acordes, e músicas cifradas, mais de 50 músicas cifradas para viola. É um material super bacana. Isso aí, se você fosse comprar na loja, com certeza você pagaria mais de R$ 100 no material desse. Basta você acessar aqui o link e segue o passo a passo lá e você vai baixar esse e-book, que é um dicionário de acordes e músicas cifradas para viola, mais de 50 músicas. Totalmente gratuito para você estudar, para você aprimorar os seus conhecimentos aí, tá bom? Queria te dizer o seguinte também: a partir desse momento, nós mudamos o nosso canal e acrescentamos também conteúdo de violão. Então, pessoal que gosta de tocar violão, se você tem um amigo, um conhecido, indica o nosso canal para ele aí, se ele gosta de violão, ou mesmo se você gosta, nós também vamos disponibilizar vários videoaulas de violão para você aprimorar. E queria te pedir para você se inscrever no nosso canal, ativa o sininho da notificação para você receber as atualizações e sempre for avisado quando chegar vídeo novo, aulas novas para você estudar. E também curte o nosso vídeo aí, fazendo isso você ajuda o nosso canal a crescer e eu vou ficar muito agradecido, tá bom? Um grande abraço e vamos começar a tocar a música então. Eu vou tocar primeiro o arranjo completo, depois eu vou te explicar passo a passo como ele é feito e tocar bem devagarinho para você tocar junto aí também. Então é o seguinte, ó. Eu quero que risque meu nome. Beleza. Então, você viu que a gente faz essa preparação, né, para começar o arranjo e depois também faz ela para começar a cantar, né? Eu quero. Já cai no Lá maior aqui na hora de cantar a música. Então, a primeira parte dela é o seguinte, ó. Até aqui, ó. Lembrando que está na escala de Mi maior, que a gente já conhece, né? Ela vem até aqui, ó, na escala de Mi, tá? Certo, ó. Então você já conhece, você pratica a escala aí para exercitar um pouquinho e vem fazer o arranjo. E tem o começo da escala nessas duas notas, três notas soltas aqui, ó. Primeira corda solta, depois apertado na segunda casa, depois na quarta casa. Então fica assim, ó. Aí vem a primeira nota da escala, a segunda e a terceira nota da escala de Mi dueto na terceira e quarta cordas. Então fica assim, ó. Mais uma vez para você. De novo. Mais devagar, né?
certo? Aí depois, já vem aqui, ó, para essa nota, que é na oitava e nona casa, né? Ele faz aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eu faço 7 vezes aqui, faço uma aqui, aí faço duas chegando e mais duas saindo. Então, são um total de 4 vezes nessa nota. Fica assim, ó. De novo, ó. Inclusive, daqui pra cá, eu faço uma ligadura, ó. Ó. Então, de novo, ó. Ok? Seguindo agora, então, ó. Nota dentro da escala, tudo que você conhece já, ó. Então, de novo, ó. Ok? Fazendo tudo até aqui, ó. Ok? Aí, seguindo agora. Aí, eu venho aqui mais 7 vezes, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ó. Mais uma vez. Aí eu faço aqui, ó. Ó. Então, de novo, ó. De novo. Aí aqui, ó, essa nota, se você quiser, você pode fazer com esses dois dedos aqui também, ó. É, fica mais confortável. Você vai estar aqui, ó. Dá uma martelada, ó. Se você não conseguir ainda, você faz assim mesmo, não tem problema, ó. Fazer tudo até aqui, então. De novo, ó. Aí, o que acontece? O interessante é você praticar parte por parte, né? Viu que eu ensinei para você uma parte, depois um. Então você começa uma parte, pratica, pratica, até você pegar habilidade, agilidade. Obviamente que eu estou falando para você que ainda está aprendendo, você que já é mais avançado, você talvez não precise disso. Aí depois passa para outra parte, treina, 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 passa para outra, treina, e aí você vai e junta todas depois, que assim você conclui com muito mais facilidade. O segredo do estudo, anota essa dica que é muito importante, o segredo da evolução rápida no estudo do instrumento, tanto violão quanto viola ou teclado, seja lá o que você estiver estudando, é você aprender a fracionar a música, o estudo que você está fazendo, e estudar as partes separadas. A parte que você tem mais dificuldade, você dedica mais nela. Depois você junta tudo e toca tudo novamente, ok? Então, muita atenção com isso, tá? Agora, olha só que bacana. Nós aprendemos a primeira parte do arranjo, não foi? A segunda parte é igualzinho à primeira, só vamos mudar duas notas nela. Então, é muito fácil você aprender. Aprendeu a primeira? A segunda a gente altera duas notinhas, que é a última nota, e mais uma nota antes. Você vai ver o tanto que é fácil de fazer a segunda parte, e você já, ó, matou o arranjo com muita rapidez, muita facilidade. Olha só. Então, a primeira parte eu fiz aqui, ó.
Agora olha só a segunda. Vem aqui também, ó. Aí aqui, em vez de eu voltar pra cá, eu venho aqui, ó. Ó. A primeira parte era assim, ó. A outra. Certo? Aí o final, tudo igual de novo, ó. Aí chegou aqui, ao invés de eu arrastar pra cá, eu vou fazer solto, ó. Ó. Fazer a segunda parte toda agora junto, ó. Terminou solto, ok? É muito simples, você consegue só mudando isso aí, você já faz a música inteira. Aí juntando as duas partes agora, fica assim, ó. Eu quero que risque meu nome. Já entra na voz aqui. Então é muito simples. Tocou a primeira parte, estudou ela bastante, depois é só mudar aquelas duas notinhas na segunda parte e você também conclui a segunda parte e, consequentemente, conclui a música inteira, beleza? E lembra de fazer aquele arrematezinho lá, a parte da sanfona, para começar a cantar também, que fica muito bonita essa música, beleza? Fica muito legal mesmo você tocando aí. Assista também a videoaula dessa música, que eu toco e canto ela, explico para você, mostro os acordes e toco e faço os arranjos que tem no meio da música, que é bacana para você enriquecer o seu estudo, enriquecer a música que você toca aí. Quero também te lembrar mais uma vez, baixa aí o e-book gratuito, que é um dicionário de acordes e mais de 50 músicas cifradas para viola, tá? Muito bacana, um material muito interessante, totalmente gratuito, só você clicar no link, seguir o passo a passo e baixar o e-book para você melhorar o seu estudo aí. E eu quero te lembrar também que esse dicionário de acordes, ele é para afinação em Mi e para afinação em Ré. Muitos acordes para você consultar quando você tiver dúvida, ou mesmo para você estudar e aprimorar os seus conhecimentos aí. Beleza? Mais uma vez, deixa seu like, inscreva-se no nosso canal e ativa o sininho aí, que é muito importante para a gente. Valeu, muito obrigado e até a próxima!